Opa, começar uma sessão aqui de Assassin's Creed. Na verdade é a terceira vez que eu venho tentando fazer esse clipe. Cada hora parece que vai ser um sucesso isso aqui. Cada hora me acontecia um problema diferente. Ele é mais antigo, ele tem... Na verdade, os primeiros problemas não foram por ele ser mais antigo, e sim por eu ter... errar, trocado em coder aqui. Aí quando fui assistir uma gravação, a primeira eu fiz meio que cansadão, aí ficou estranho. A segunda foi com problema no encoder, ficou tudo travando. Então vamos lá agora, né? Poxa, é uma sessão que eu tava procurando em fazer, porque ela é uma sessão dublada, né? Totalmente em português. E tá bom no retorno do som. Espero que a gravação fique boa. E é uma sessão aí que eu quero ir até o final. Obviamente, até onde eu vou tentar ir hoje já foi, então já fiquei sabendo, né? Mas eu nunca joguei. Fiz 40 minutos na última vez aí, que foi o que eu falei que eu vou. Já deletei. E agora vai dar certo. Canal Rede Game, né? Já havia mexido nas configurações, estão baixas em alguns momentos. Minha voz vai ficar baixa porque a sombra está alta, mas eu já vou verificar isso ali do lado de fora para não perder o vídeo. Obrigado, porque as coisas de projeto podem ser encontradas nesse programa da Apple Jogo e enterrados. Elas desbloqueiam itens preciosos e as melhores melhorias de navio. Então não perca nenhuma. Afastar minha lâmina da carne dos inocentes. Esconder-me à vista. Jamais comprometer a irmandade dos assassinos. Esses são os dogmas do credo. Os princípios que eu costumava seguir. Eu era jovem na época. A Guerra dos 7 Anos estava para começar. Eu jamais imaginaria o que o futuro guardava para mim. E nem o preço que eu escolheria pagar. Meu nome é Shay Patrick Cormack. Esta é a minha história. Bom, lenha não nos faltará, pelo menos. Admita, eu quase te venci. Quase não conta, Shay. Além do mais, não foi só sorte. Eu faço a minha sorte, Lian. Dizes isso há anos, mas fazes pouco para demonstrar. Ou gastarias tempo saindo de enrascadas. Tu sabes, os problemas gostam de me seguir. Vamos voltar, sim? Vamos. O capitão de lá, Vérendrye, e sua tripulação encontraram problemas. Quem diria que um encontro com contrabandistas acabaria mal? Estou rápido demais para ti? Só estou ficando de olho em ti para caso tu caias e te machuques. Desincronizar muito alto, né? Eu viajei, da outra vez eu nem tinha feito isso, mas eu falo. Vamos. O capitão de lá, Vérendrye, e sua tripulação encontraram problemas. Quem diria que um encontro com contrabandistas acabaria mal? Ainda não entendo por que não podes me dizer o que estamos fazendo aqui. Porque o Chevalier decidiu não te contar. Pensei que éramos amigos, Liam. Nós somos, mas isso são negócios. Não te dizem respeito, Shay. De Úrsula e o de Úrsula, o de negócio lá não comprei não. Estou rápido demais pra ti? Só estou ficando de olho em ti para caso tu caias e te machuques. Pra você ver se não vai se machucar. Rápido. Não é bom deixar o Chevalier esperando. Merda, onde estão aqueles idiotas? Mas que... Onde estáveis, vós dois? Estávamos caçando. O que aconteceu? Meus homens foram atacados por uns marujos ingleses. Ora, Capitão Joseph. Não conseguiste derrotar todos sozinho, como sempre dizias poder? É, Capitão Louis-Joseph Gautier, Chevalier de la Vérendrye. E estás sonhando se acreditas que treinamento te faria um verdadeiro assassino. Sabes o que isso quer dizer? Quer dizer ser responsável por uma tradição antiga e orgulhosa. Quer dizer obedecer ao teu mentor sem questionar. Como mais garantiremos liberdade para a raça humana? Palavras bonitas, Chevalier. Mas não me sinto muito livre no momento. Ora, então sente-te educado. Te ensinarei algumas maneiras, rapaz. Vem, vem. Te ensinarei algumas maneiras, rapaz. Cavaleiros, vinde! Temos um inimigo comum e acredito que esteja próximo. A Marinha Real atacou minha embarcação e forçou meus homens a fugirem. Estamos perdidos e o pior é que os contrabandistas com os quais nos encontraremos foram presos. Libertaremos os contrabandistas. Trata os teus feridos. Pegue isso. Precisarás. Toma cuidado, Shay. A Marinha Real estará nos esperando. Lembra-te do treinamento. Assim está melhor. Esse negócio Pronto para ensinar-lhes uma lição? Eles não têm a menor chance. Onde estão teus amigos agora, rato imundo? Nada mal. Antes que eu estoure teus miolos! Nós vamos achá-los e deixaremos que enterrem o que sobrar de ti. Terrível você, hein? Mas simplesmente perdeu uma missão. are. Hold you! This won't last long. Aí é, rapaz. Ajuda, né? Boa caçada, rapazes! Façam queimar! Aponta o navio pra vocês! Ele não é páreo para nós! Olha os caras que mantêm ainda. Muito obrigado. Achei que seria enforcado. Obrigado. O lobo realmente não conseguiu saber o que é. Essa foi boa! bem com vocês, pessoal. Eu estava guardando esses para ti. Muita gentileza. Talvez tu não sejas completamente inútil, Shay. Falando em inútil, esses otários não irão mais precisar desse navio. Esta pilha de merda? Se quiseres, Shay, ele é teu. Agora leva-me ao meu navio, sim? Ouviste, Chevalier? Este navio... O dia é teu, Shay. Vai. Assume-te o mal. Alguns dos homens que libertaste juntaram-se a nós. Darão uma boa tripulação. Tenho minhas dúvidas sobre o seu capitão, mas depois de mim tu és o marinheiro mais experiente da Irmandade, Shay. Além do mais, um navio a mais não faria mal, mesmo um neste estado. O capitão está no leme. Ele é meu, certo? Meu próprio navio. Tua própria pilha de lixo, sim? Vá, uma de... de tinta e alguns canhões novos, ele não fará feio navegando nos sete mares. Podemos começar, capitão? É claro, Liam. Idiotas! Ele está acabado, mas ainda boia. E o nome dele é Morrigan. Morrigan, a tola rainha das fadas. Que arruinou Merlinho, sábio? Oh, é perfeito para ti, Shay. Morrigan era uma deusa antiga, a rainha da guerra e da escuridão. Ela colhia as almas dos guerreiros caídos. Perfeito mesmo. Afundá-lo! Coloquemos o Morrigan à prova, capitão Shay. Preparar para a batalha, homens. Virou madeira! Outro para disparar! Ai, os rapazes! É um clube! Marinha real! Eles parecem estar sozinhos, senhor! Sendo mais rápido! Estão fazendo em pedaços? Faz alguma coisa! feel. Afinal, retornarei para o que resta do Gerfort. É um longo caminho para casa e temos reparos a fazer. Cantai com vontade, rapaz. Chevalier nos aprovou. Porra, da hora. Uma treta ali foi, hein? Que curso desejas que eu estabeleça, Shay? Está na hora de relatar tudo ao mentor, não achas? De fato, capitão. Sabe as palavras. É isso. Muito bom. Assassin's Creed Gold. Primeira sessão. O que diabos tu fizeste? É algum tipo de vírus dormente. Merda, espera! Vou te tirar daí logo, logo. Dirijam-se com calma até a saída mais próxima. Repetindo, permaneçam calmos. Não entrem em pânico. Desculpe pela saída brusca. Fone funcionando, confere. Você estava num ânimos. Ânimos, sim? Estava acessando um arquivo de memória genética de Shay Cormack no Helix com ele. Você trabalha para Abstergo Entertainment, lembra? Não ligou os pontos ainda? A sua sessão causou algum problema que está afetando o prédio inteiro. É bom a gente achar a chefe. Você não esqueceu que tem uma chefe, né? Melanie Lemay, a chefona perfeccionista. Aqui, pegue seu comunicador, caso você se perca. Agora vamos embora. Me siga! Depressa! Nossa, que beijo. Esse caos é totalmente culpa sua, caso esteja se perguntando. Dirija-se até a saída mais próxima. Isto não é um teste. Repetindo, isto não é um teste. Vou finalizar essa sessão. Rápido! Aqui. Temos que dar o fora daqui! Calma, na próxima sessão. Aguenta as pontas aí, minha. Acelera não, nem tô ligado. Achei que eu tava lá no alto mar. Bom, é isso, valeu, até a próxima sessão. Venha comigo se quiser viver. Aí. Espero que estejam ouvindo minha voz. É bem interessante o que está acontecendo. Não vou entender, né? Eu estava no mar lá antigo, já tô no... Qual é o seu problema? Vamos logo! Bom, aguenta aí, na próxima sessão, tudo bem? Valeu, obrigado aí, até.